Concursos Canoas Tech. Chega a dar um like, Rodrigo Marcelo aqui. Deixe seus comentários, vem comigo. Pessoal, concurso top, área de TI, Canoas Tech 2022, com vagas para cargo de nível médio, técnico superior. Então, o concurso Canoas Tech está previsto, mas conta agora com um novo prazo para recebimento das propostas das bancas organizadora. Antes, marcado para o dia 20 desse mês, o envio da documentação poderá ocorrer até o próximo dia 28, tá bom? Quais são os cargos? Ó, técnico de administração, técnico em infraestrutura de TI, comunicação, técnico em desenvolvimento de sistema. Temos aqui analista de infra, comunicação, analista de projetos, analista de administração, analista contábil, financeiro. Pessoal, top demais, tá? Os aprovados terão ganhos iniciais de R$ 2.500 e R$ 6.500 para a jornada de 40 horas. A exceção será o posto de analista contábil, que terá carga de 20 horas por semana. Olha o top, pessoal. Top demais, pessoal. Em todos os casos, os candidatos serão avaliados por meio de provas objetivas e de títulos. O exame de múltipla escolha contará com 60 questões, sendo aí de 15 de português, raciocínio lógico 10, legislação 15, conhecimento específico 20. A Fundação Municipal de Tecnologia da Informação e Comunicação de Canoas estima que o quantitativo de inscritos seja semelhante ao do concurso realizado em 2015, em torno de 5 mil, sendo 3 mil para técnicos e 2 mil postos para analista. Então, é isso aí, a banca definir, fato é para você estudar, se preparar. E é isso aí, pessoal, os melhores materiais, link na descrição desse vídeo, comentários, só pegar o seu. Qualquer novidade, eu volto aqui a falar sobre. Até a próxima, fui!